criar trollagens da vida real no Minecraft, indo de comer cocô de mentirinha e até mesmo usar fantasia de monstro pra assustar minha amiga. Ai, ai, Marcelo, esses diamantes são totalmente meus, você nunca vai encostar um dedo neles. Ô, Eduarda, me dá um aí pelo menos. Não, não, é meu. Seu fedorento, sai daqui. Que é isso, Eduarda? Caraca, cara. Eu não tenho nenhum diamante, cara. Nunca vou ter. Mas eu tenho uma coisa que a Eduarda não tem. Maluquice, gente. Eu sou doidinho da cabeça. E eu já vou começar fazendo uma trollagem com a Eduarda. Porém, a trollagem que eu vou fazer do Minecraft vai ser igual da vida real. Como essa aqui, galera, do Natan por aí. Ele foi lá na privada dele e colocou Nescau, que parece cocô, e vai botar um toque especial, que é a Nutella. E quando alguém entrar no banheiro, vai abrir o vaso e ver que é cocô. Mas na verdade não é cocô, gente. É Nutella e Nescau junto. E o que eu vou fazer aqui no Minecraft é quase igual isso. Só que a diferença é que eu vou comer o cocô, galera. Sim, eu tenho esse cocô falso aqui na minha mão, que é um comilho, e outro que é só um cocô mesmo original. Cocô original. Que nojo. E eu vou lá no banheiro da Eduarda, fingir fazer cocô e sair e comer isso aqui na frente dela. Eu tenho certeza que ela vai ficar com muito nojo. Vamos lá, vamos chegar aqui na casa dela. Agora é só eu fingir que tô com vontade de fazer cocô. Ô, Eduarda, Eduarda! Cadê você, Eduarda? Oi, o que que foi, Marcelo? Tá invadindo minha casa por não, quê? Não, não invadindo não, Eduarda. Tu tem algum banheiro aí pra me emprestar? É porque eu tô com muita vontade de fazer cocô. Vai entrar. Obrigado. Você não vai cagar meu banheiro todo. Não, eu só cago dentro do vaso só, Eduarda. Só dentro do vaso. Tá bom, licença. Tá bom. É, valeu, valeu. Tá, agora eu tô no banheiro, só que eu preciso fingir que eu tô fazendo cocô, né? E quando a gente faz cocô, o que que a gente faz? Solta peito. Deixa eu soltar um daqui. Gente, aquilo ali é o Marcelo no banheiro? Que nojo! Pronto, galera, agora sim! Fala a verdade, eu fiz cocô mesmo, gente. Deixa eu puxar de carga aqui, porque do peito evoluiu, tá? Desculpa. Vamos lavar a mão aqui agora. Agora é só sair daqui. Oi, Eduarda, deixa eu te perguntar. O que que é, Marcelo? Qual que é a marca da tua privada? Ela é muito boa, Eduarda. Ué, a marca da minha privada é a marca que eu comprei na loja, não sei. Que? Tá cocô na mão? Não, deixa eu te falar, Eduarda. Bateu uma fome agora. Ah, tem comida. Não precisa comer cocô, né? Eduarda, quem disse que eu vou comer cocô? Nossa, que cocôzinho gostoso. Ai, que nojo, Marcelo. Tem bafo de cocô. Eduarda, para, para. Eu não vou mais fazer isso, tá? Pode ficar tranquila. Olha pra mim. Eu não vou mais fazer isso, Eduarda. Eu sou uma pessoa educada. Opa, achei mais um aqui. Oh, coisa boa. Ai, que nojo. Tá, Eduarda, valeu, obrigado pelo banheiro, tá bom? Gente, consegui trollar a Eduarda. E o melhor disso? Tinha mancha de cocô de mentira, que nojo. Eu fiz tanto cocô que até tá escurecendo, galera. Olha ali a lua, já tá vindo. Então, por que não fazer uma trollagem me disfarçando de monstro? Igual essa aqui do Enaldinho, ó. O amigo dele tá aqui no sofá e o Enaldinho tá ali atrás com uma máscara de monstro. E olha essa cara assustadora. E, ai, até eu tomei um susto. Na verdade, é o Enaldinho ali, tá, gente? Então, a máscara que eu vou usar aqui no Minecraft é essa daqui, galera. Olha que máscara assustadora. Hora da janta, uma pizza, tem aqui um refrigerantezinho, um cachorro quente. Quando fica de noite, já me dá vontade de comer tudinho. Galera, já tá de noite. Agora vamos aqui pra casa da Eduarda pra assustar ela. E, cara, quando dá noite, a Eduarda já vai comer. Porque ela é esfomeada, tá, gente? Ela gosta muito de comer. Então, ó, vamos vir aqui na cozinha dela, que é aqui por trás, e aparecer na janela dela. Eu tenho certeza que ela vai tomar um susto. Cachorro quente, muito bom, viu? Bom demais. Ela tá comendo cachorro quente sentada, gente. Que é isso? Que é isso? Que coisa horrorosa! A Eduarda tomou um susto. Tá, agora vamos tirar essa máscara aqui e vamos salvar a Eduarda, né, gente? Porque eu sou um galã. Meu Deus, tá até trovejando, eu tenho medo disso. Ô, oh, Eduarda, o que que aconteceu? Eu ouvi seu grito lá de Petrópolis. Marcelo, oh, meu Deus, cadê a Eduarda? O negócio feio, o Levi tá aqui? Não, tô... É verdade, né? Pode ser o Levi, ele é bem feio. É, com certeza foi ele te trollando, Eduarda. O que que eu posso te ajudar? Não sei, mas ela tinha um troço esquisito lá fora. Não, Eduarda, eu acho que pra resolver isso, eu mereço um beijo. Não, que isso, Eduarda? Caramba. Que... Vou dormir, tá? Beijo, boa noite. Caramba, cara, vamos voltar pra casa, nada tá certo. Mas pelo menos deu uma coisa certa, né? A trollagem que eu fiz com a Eduarda. E ela realmente achou que foi o Levi, gente. Mas na verdade fui eu aqui, tá? Desculpa. E a nossa próxima trollagem é a do Natal. Então, por aí, galera. Olha só, ele chega atrás do amigo dele e coloca uma cobra de mentirinha amarrado no short do amigo, ó.
E ele acha que é uma cobra de verdade, gente. Mas, meu Deus. Ele entrou dentro da caixa de lixo. Na verdade, era uma cobra de borracha. E o único lugar que eu consigo comprar esses bichos de borracha é aqui na loja do Seu Zé. Ô, Seu Zé, tudo bom? Meu Deus do céu, gente. Ele tava precisando. Tava fazendo nada. Seu Zé, já botei até o óculos do like aqui pra acordar o senhor. E o que, que o pessoal de casa tem que fazer quando eu coloco o óculos do like? Tem que deixar o like, se esquecer do canal. Exatamente, Seu Zé. Mas não é isso que eu quero hoje. Eu preciso de um bicho de borracha pra assustar a Eduarda. Aqui, moça. Aqui. Cadê? Cadê? Onde que tem? Ah, acabou. Acabou? Você não tem... Só tem na loja Marcelo e Duda, os bonecos, né? Que você quer o boneco? Ah, não. Ó, eu sei que tem um boneco do Marcelo da RV e da Duda Berude que você pode ter aí na sua casa aqui no primeiro link da descrição. Mas hoje eu preciso de um ovo, de algum boneco. Não sabe mais nada, eu já sei o que você quer. Já sabe? Eu vou pegar aqui, né? Tá bom, deixa eu ver aqui. Desculpa, aqui, desculpa, desculpa, Seu Zé, eu entrei na recepção. Aqui é o ovo misterioso dos deuses sagrados 3000, tá? Tá, isso não é perigoso não, né, Seu Zé? Tá bom. Ó, deixa eu te falar, eu te pago amanhã, tá? É, menino, volta aqui, menino. Não, eu não tenho dinheiro não, Seu Zé. Eu não tenho dinheiro não. Aproveitar a vista e a natureza é muito bom, meu Deus do céu. Gente, a Eduarda tá ali no segundo andar da casa dela. Eu já tô aqui com o ovo que o Seu Zé falou que... Eu nem lembro o nome que ele falou. Ele falou vários nomes esquisitos. Agora vamos abrir aqui a porta da Eduarda e eu vou colocar esse ovo bem aqui na sala dela. Oxi, que barulho é esse na minha porta? Ah, será que alguém tá invadindo minha casa? Pronto, galera, vamos botar o ovo aqui. Agora sai correndo, sai correndo, sai correndo. Quem é que tá aqui na minha casa, hein? Tem ninguém. Ela ainda não viu. É, o bicho já tá ali na sala dela. O que eu faço? Ele tá olhando pra mim. Amiga, amiguinha, não vai acontecer nada. Ai, faço não. Eduarda, sou eu, te trolei. É de mentira, Eduardo, crocodilo. É de mentira isso? É de borracha, Eduarda. Pode encostar nele, faz carinho nele. Ai, Marcelo, não. Meu Deus, que aconteceu? Sai daqui, crocodilo, pelo amor de Deus, matou a Eduarda, Jezinha, aconteceu. Pronto, moço, levei e voltei pra casa, viu? Pode ficar de resguardo, 5 gotinhas de Tilenol, passa na hora, tá bom? Ai, meu Deus, desculpa, Eduarda, eu não sabia que era de verdade. Tá bom, doutor, pode ir embora, tá? Muito obrigado, viu, minha filha? Se cuide. Valeu, doutor. Obrigada. Vou só fazer um carinho aqui pra você. Que isso? Meu Deus do céu, agressão. Eduarda, deixa eu te perguntar, você pagou o doutor? Não, Marcelo, vai ser você que vai pagar. Eu não tenho dinheiro não, garoto, eu sou pobre. Você que me quebrou, vai. Fui eu não, foi o jacaré, tá? Não foi culpa, é culpa do Seu Zé. É do Seu Zé. Então você admitiu, foi tu, né? Não, fui eu não, eu tentei te salvar, Eduarda, você viu? Meu Deus, ignorante. Eduarda tá muito mandona, gente. Ela fica brigando comigo o dia inteiro. Então a única coisa que eu posso fazer pra melhorar isso é fazendo mais uma trollagem. Eu tô aqui no vídeo do Natan por aí e ele trola o amigo dele empurrando na piscina. Olha só. Ele fingiu tá atrás, enquanto o outro tava na frente. Resumindo, caiu na piscina. Só que a diferença, galera, é que eu vou fazer um buraco no chão, exatamente. Meu Deus, tem até bedrock aqui, gente. Que isso? E não uma piscina, até porque a piscina tá muito cara e eu só quero fazer uma trollagem, tá? Prontinho, gente, cavei até aqui. Só tem um problema. Como que eu saio desse buraco aqui agora? Ai, saí. Tá, agora eu preciso de uma pessoa pra me ajudar. Porque eu vou distrair a Eduarda e alguém precisa empurrar ela lá embaixo. Então, a única pessoa que eu conheço, mora bem ali. Ô, Levi, tá em casa, Levi? Tá dançando, cara? Ah, oi, tá fazendo nada. Eu vi, tá, Levi, você dançando. Não sei o que é, mas é. Ô, Levi, eu preciso de uma ajuda pra trollar a Eduarda. E eu preciso que você empurre ela dentro do buraco. Que isso, eu posso ver isso, não. Por favor, cara. É uma trollagem, o buraco é bem rasinho, vem cá. Tá bom. Ó, eu vou distrair ela e quando ela estiver bem distraída, bem aqui... Olha aqui, ó, o buraco. Gente, o Levi é meio complicado, tá bom? Ó, Levi, eu quero que você se esconda aqui, ó. Atrás dessa árvore. Quando eu falar ovo de galinha, você vem, tá bom? Tá bom. Oi, Eduarda, tá fazendo o quê, Eduarda? Oi, tô de muleta. Tá. Tadinha, gente. Eduarda, olha só, tem um negócio muito interessante ali. Tem um buraco no meio do chão, você viu? Não vi nada não, Marcelo. Pra que que você quer ver um buraco no meio do chão? Quem fala que lá embaixo existe o tesouro mais precioso dos piratas. Meu Deus do céu, eu preciso ver esse tesouro agora. Cadê? Onde é que tá isso? Ó, Eduarda, é bem aqui, tá? Ó, olha aqui onde é o buraco. Ah, corre, garota! Correr eu não tô podendo, né, Marcelo? Eu tô com a perna quebrada. Ah, tá. Lembrei agora, Eduarda. Ó, é bem aqui. Olha o buraco. Ovo de galinha! Ovo de galinha! Ovo de galinha! Ovo de galinha!
Não! O Levi, era pra atacar só ela. Ah, entendi. Quebrei outra perna! Eu vou chamar o médico. Não, chama o guindaste pra tirar eu daqui. Tem que ser guindaste mesmo. Do jeito que tá cabeçudo desse jeito. Ah, Dada, para, caramba. Isso é tudo culpa do Levi. Eu só falei ovo de galinha. Culpa do Levi, Marcelo? Quem que bolou esse plano, hein? Foi o seu Zé. É. Culpa do seu Zé. Tudo culpa do seu Zé. Desculpa. Pronto, minha filha. Agora meu vai ter que se aquietar, porque desse jeito tá difícil, viu? É, tá difícil, tá complicado, sabe? Esse meu amigo aqui é um idiota. Não, eu sou o Marcelo, não sou idiota, não. Ó, minha filha, me escute com atenção, viu? Você vai ter que ficar de repouso, não mexa um músculo, tá entendendo? Não, doutor, você não entendeu. Ela não, minha cara. Ô, doutor, ela não é um avião, não. Tu falou pra ela pousar. Eu falei pra ela descansar. Ah, tá. Perdão, meu Deus do céu. Perdão, gente. Meu Deus do céu. Conta vai sair, cara. Conta, bota tudo na conta dele. Ele que me quebrou. Eu não tenho nada, não, gente. Posso falar a verdade? Eu não sei nem quem eu sou, doutor. Me desculpa, tá bom? Vou ficar te devendo. Vamos pra cá. Qualquer coisa, umas pistas minha letra. Eu, hein? Tá, gente. Agora que a Eduarda tá toda quebrada, eu acho que eu vou parar de perturbar ela. Vou parar de trollar ela. Ela tem que descansar um pouquinho, né, gente? Tadinha. Ela é tão fofinha comigo. Ai, agora é eu que vou trollar o Marcelo. Não aguento mais. E a próxima trollagem é essa aqui do Natan por aí. Aonde trollam ele fingindo que quebram a televisão dele, mas na verdade é só uma foto. A vontade que dá é de quebrar a televisão, mas eu não vou fazer isso com a meu amigo, não. Olha, galera, a casa do Marcelo tá bem ali. Vamos fazer isso na TV dele. Caraca, eu adoro esse desenho! Mas falando a verdade, tô com mais vontade de fazer cocô, gente. Deixa eu ir no banheiro aqui, porque eu tô apertado e eu não vou deixar pra depois, não. Vamos lá, galera, a televisão dele tá aqui. Tá passando algum desenho aqui estranho, mas eu vou tirar mesmo assim, vamos lá. Opa, pera, antes eu tenho que fazer algum barulho como se eu tivesse quebrado alguma coisa. Já sei! Vou quebrar essa janela aqui pra ver se ele vai ficar... Meu Deus, ele vai vir... É isso! Gente, que barulho de janela quebrada é essa? Ô, que aconteceu aí, gente? Cadê? Meu Deus do céu! Alguém quebrou minha televisão? Quem fez isso? Aonde? Por quê, cara? É a única televisão que eu tenho! Ai, ele caiu direitinho! Marcelo, eu te trolei! O que que tu fez, Eduarda? Ué, Marcelo, não tá quebrada, não. Ela só tá... com uma imagem. Ah, já saiu, Eduardo. Cara, mas deixa eu perguntar. Aquele barulho de quebrado foi o quê? Ué, tua janela aqui, ó. Você quebrou minha janela, Eduardo? Aham. Ah, não, Eduardo, minha janela é cara! Não tem graça, por favor. Não faz mais isso, Eduardo. Tá, não faço mais, chato. Amanhã eu faço de novo, tá? Ah, para, Eduardo, caramba. Dedê, deixa o like, ativa o sininho, se inscreve no canal, segue a gente lá no Instagram. Dedê, deixa o like,